Olha, a gente fala agora a respeito do Castramóvel, né? Porque recentemente nós noticiamos aqui que o Castramóvel foi alvo de furto ali no bairro Paranapungá. E após isso, o trailer do Castramóvel, do CCZ, foi levado para o bairro Santa Luzia, onde está realizando todo o atendimento voltado para os animais. O Emerson William tem mais detalhes para a gente sobre o funcionamento do Castramóvel agora no bairro Santa Luzia. O Castramóvel, que é um serviço ofertado pela Prefeitura Municipal de Três Lagoas para cães e gatos do município, teve recentemente seus cabos elétricos furtados, o que interrompeu os seus serviços, mas eles já voltaram a funcionar normalmente. Sobre este assunto, eu vou conversar com o médico veterinário responsável pelo Castramóvel, Rubens Baba. Rubens, explica pra gente, os cabos elétricos aqui do Castramóvel, eles foram recuperados ou a Prefeitura teve que comprar novos? Eles não foram recuperados, nós tivemos que comprar novos para poder fazer o Castramóvel funcionar novamente. Certo. E como que fica, né, os atendimentos que já estavam agendados? Porque antes ele estava lá no Jardim Paranapungá, tinha sido até prorrogado os serviços, né? E agora, como que fica esses atendimentos que já tinham sido marcados e agora que o Castramóvel mudou, né, de endereço? Isso. No Paranapungá ficamos dia 9 e 10 de novembro parados por causa desse problema dos fios elétricos, né? Dos dias 9 e 10, nós vamos entrar em contato com os proprietários e remarcar uma nova data. Isso provavelmente vai ser no final do mês de novembro, tá? Para aqueles animais que foram agendados entre os dias 13 a 28, o dia e o horário vão ser mantidos o mesmo. Então, por exemplo, o cachorro que foi combinado para fazer a castração dia 14 às 17 horas, às 13 horas, então vai ser castrado nesse mesmo dia, nesse mesmo horário. Porém, o local vai ser diferente, no local no almoxarifado, tá? Então é isso que ficou combinado. Certo. E para aquelas pessoas que moram ali no Jardim Paranapungá e região que pretendiam, mas não tinham ainda agendado o serviço, mas que pretendiam fazer o agendamento, elas podem ainda ou vão ter que esperar o Castramóvel retornar à região? Infelizmente vai ter que aguardar esses proprietários, o Castramóvel voltar essa nova região, tá? O que ficou acordado, então, é aqueles animais que foram agendados vão ser com certeza castrados, né? Mas novos animais que não estavam agendados, isso infelizmente não vai ocorrer, tá? Certo. E por que ocorreu a mudança, né, de endereço após esse furto? Foi por questões de logística, por questões de segurança? Explica pra gente. Por questões de segurança principalmente, né? Então, a gente não tinha a segurança de manter no mesmo local ou local no mesmo bairro e garantir que não houvesse o novo furto, né? Então, a gente decidiu mudar de local para evitar essa possibilidade, né? Ok, então conta pra gente agora quais os bairros, quais moradores, né, de quais regiões vão ser atendidos com essa nova etapa do Castramóvel aqui no Santa Luzia. Então, cachorros machos e gatas fêmeas a partir de 6 meses de idade dos bairros Santa Luzia, Ipacaraí, Bela Vista e Jardim Carandá. Certo, e qual o horário de funcionamento do Castramóvel? O funcionamento é das 7 às 17. Certo, muito obrigado pelas informações, Rubens. Então, o Castramóvel está em uma nova etapa e em um novo endereço, agora localizado na Rua Abraão Matar, número 161, em frente ao almoxarifado da Prefeitura. Eu volto com vocês aos estúdios.